Hã? Já, porque aquela hora eu já rodei, entendeu? Hã? Aquela hora eu já tinha rodado. Aham. Aí eu pra não deixar ele acabar rápido, eu já vou trocar pra não ter perigo. Porque se ele acabar a bateria, ele vai posar onde ele tá. Ah, é? Aí o nome dele acusa e já joga ele pra fora. Travado. Na hora? Na hora. Quanto tempo dura a bateria dele? Esse aqui tá durando só 10 a 15 minutos, entendeu? Por quê? Porque tá com muita coisa ligada nele. Tudo ligado na bateria.